Katarina Alves. Get ready for the next battle. Si insistes. Round one. Fight. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. Round 3. Fight. Get ready for the next battle.
Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Entspann dich. Du schaffst es. Round 1. Fight. Round 3. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma. Cute, Tekken. Hajimeru to suru ka. Round 1. Fight. Perfect. You win. Você está me dando sono. Round 1. Fight.
Round 3. Fight.